Medicina é uma profissão linda quando exercida com a dignidade e a ética que é próprio da profissão. Eu acho que nenhuma profissão dá tantas opções para o recém-formado como dá a medicina. Agora, é preciso que o indivíduo não confunda a profissão com a comercialização. Isso é uma tragédia que eu experimentei no começo da minha carreira, não cedi e sugiro fortemente aos jovens que não cedam. A profissão tem que ser exercida com absoluto compromisso com a ética. Eu tinha um professor que dizia que você trata o doente como se fosse sua mãe e seu filho. E você não pode, de forma nenhuma, pensar em outra coisa que não seja o benefício do doente. Porque a profissão foi feita não para o médico. A profissão foi feita para o doente. O médico é um simples agente. E eu costumo dizer que todo indivíduo doente se transforma num ser aflito, angustiado e com medo. O oposto do medo não é a coragem. O oposto do medo é a fé. Ele precisa acreditar em quem o trata. E você não pode, de forma nenhuma, utilizar esta coisa que é a crença, a fé que ele tem em quem o trata e tentar tirar vantagens pessoais para si. Essa seria talvez uma traição absolutamente inominável.